novos atentados na capital da Ucrânia. O bairro de Dnipro, que localizado na parte mais próxima à linha de frente da cidade, a cerca de 5 quilômetros de distância, foi atingido por tiros de artilharia na manhã desta quarta-feira. Em um comunicado, a administração de Kiev afirmou que há feridos. Uma casa foi completamente destruída e incendiada, e vários edifícios foram atingidos por estilhaços. O ataque destruiu vitrines de lojas vizinhas, janelas de prédios e várias árvores neste bairro residencial. Foi um golpe no teto. Saí de casa para fumar um cigarro e quando voltei aconteceu. O teto desabou. A capital ucraniana foi colocada sob toque de recolher de 35 horas desde a noite de segunda-feira, depois que ataques russos destruíram um shopping, matando pelo menos 8 pessoas.